Pode começar? Fala, galera, tudo bem com vocês? Professor Alisson Barros na área e eu tenho o prazer de trazer para cá a Yasmin. Yasmin, seja muito bem-vinda. Nós vamos realizar mais uma entrevista aqui do Psicologia Nova. Estávamos conversando um pouco antes e é um pouco estranho, né, conversar com um professor assim. Muito, muito estranho. É, não precisa chamar de senhor, não, viu? Senão eu vou ficar um pouquinho mais velho do que a idade real aparenta. É, seja muito bem-vinda, Yasmin. Fala para quem Obrigada. está nos assistindo, em qual concurso você passou? Então, eu fui aprovada recentemente no concurso do Ministério Público aqui do Pará, fiquei em terceiro lugar. Foi um concurso que teve um resultado bastante atípico. Somente quatro pessoas foram aprovadas, né? Demais, tipo, aqui para Belém, foram mais de 700 inscritos e apenas três pessoas foram aprovadas. Eu fiquei em terceiro, como eu já disse. Foi uma prova bem difícil, né, para a banca Consulplan. Então, acho que a Consulplan é uma banca assim um pouco imprevisível, eu diria, né? Ela não tem um padrão muito muito certo, e eu acho que foi isso que acabou justificando esse resultado. E eu também fui aprovada no Tribunal de Justiça aqui do Pará, fiquei em segundo lugar e tomei posse aproximadamente 3 meses. Então, atualmente estou atuando no tribunal como analista judiciária na especialidade de psicologia. E é isso, assim. Comecei Só. a estudar só isso. Foi fácil. Ela chegou e pensou: não, eu vou entrar no concurso. Aí foi esse aqui. Aí entrou. Foi desse jeito. Ela não sofreu, não chorou, não pensou em desistir, não gastou. Quanto tempo você estuda para concurso, Yasmin? Que eu comecei a estudar sério, assim, realmente me dedicando, foi no segundo semestre de 2018, que eu comecei a estudar para o concurso da Secretaria de Saúde de Belém, né? Isso. E foi o meu primeiro cargo público, na verdade. Foi o primeiro concurso que eu fiz e acabei tendo um resultado muito bom, não esperava, sempre tive aquela percepção de que quem passava em concurso tinha que estudar 4 ou 5 anos, então. Quando eu tive esse resultado, óbvio que era uma prova mais simples, né, para a prefeitura, mas o resultado me surpreendeu muito. Então, a minha escolha inicialmente de estudar para concurso foi porque eu me sentia sem escolha, na verdade. Eu estava com muita dificuldade, tinha me formado há pouco tempo e estava com dificuldade de encontrar alguma forma de me inserir no mercado, estava trabalhando em outra área. Não estava exercendo minha profissão e isso foi gerando aquela insatisfação, né? E quando eu vi surgir a oportunidade do concurso para a SESMA, tinha uma quantidade muito boa de vagas e eu decidi, ah, eu vou tentar. E aí, quando eu tive esse resultado positivo, eu cheguei à conclusão que poderia ser um caminho para mim e aí eu segui. E aqui estou. Quando você fazia faculdade, você não pensava, vou para concurso público. Pensava em quê? Nunca cogitei, na verdade. Quando eu escolhi a psicologia, eu sempre, acho que como a maioria das pessoas, eu pensava em clinicar, né? Essa era a única opção para mim. E quando eu me formei, eu pensei em atuar na área de organizacional, mas durante a minha graduação, eu acabei não tendo nenhuma experiência nessa área. Acabei seguindo o caminho da iniciação científica, fui bolsista. E aí me formei sem ter nenhuma experiência nessa área. Então acabei tendo muita dificuldade para me inserir no mercado. Mas durante a graduação, eu nunca cogitei estudar para concurso, de verdade. Eu sempre achei que estudar para concurso era coisa de gente que gostava de estudar. E eu não gostava de estudar, então achava que aquilo não era para mim. Que coisa, hein? E hoje, depois de tudo, chego à conclusão que isso não tem justificativa nenhuma. Continuo não gostando de estudar. Mas a gente faz na força do ódio, né? Foi difícil, foi dolorido. Foi muito, muito difícil, né? Eu acho que estudar para concurso é uma experiência que você acaba se sentindo muito solitário, né, e muito incompreendido, porque só quem estuda para concurso realmente entende o que é estudar para concurso, a quantidade de coisas que você tem que abdicar, o esforço diário, a disciplina.
que você não vai ter motivação para estudar e você vai ter que estudar mesmo assim. Se você ficar esperando a motivação chegar, você não vai para lugar nenhum. E você vai ouvir muitos questionamentos, né? E esses questionamentos, eles vêm não só internamente, de você mesmo, ali o tempo todo perguntando se você está fazendo demais ou se você está fazendo de menos, questionando os seus métodos de estudo. E esses questionamentos também vêm de pessoas próximas a você, da sua família, dos seus amigos, das pessoas que realmente se importam com você. Mas elas não vão te compreender, porque, sinceramente, não tem nem como, né? Se elas não vivem essa realidade, dificilmente elas vão entender o preço que você tem que pagar. Então, você frequentemente vai se sentir muito incompreendido. Então, acho que se eu tiro alguma lição, né, de todo esse percurso de estudar para concurso, é que você mesmo tem que fazer o que você acha que é certo, né? Você tem que seguir aquilo que você acha que é correto, mesmo que você esteja fazendo demais. No final das contas, quando você for aprovado, você não vai se arrepender do tempo que você investiu no seu estudo, entendeu? Você vai sair com a sensação de que você fez o que você tinha que fazer. Então, a gente tem que criar um pouco essa habilidade de calar um pouco esse barulho externo e segue o que você acha que é correto, né? Segue a tua cabeça. E não para até conseguir. Yasmin, deixa eu aproveitar os seus conhecimentos como uma mentora de concurso na área da psicologia. Acabei de te nomear assim. E aí nós recebemos uma série de cartas dos nossos telespectadores. Mentira, estou inventando agora. E tem algumas perguntas aqui importantes. Quando a família cobra demais, tal, ai, pô, 4 anos você passou estudando para concurso. Que resposta que você tem que dar para eles? Ah, não passou ainda? Como é que você responderia isso? Agora você Professor, responderia de outro jeito, né? Você diria: agora você vai ter que calar a boca, porque eu passei. Mas antes, como é que era? sabe o que é engraçado? Eu já assisti muitas entrevistas de outros aprovados de Psicologia Nova. E é comum a gente escutar que as pessoas receberam esse tipo de cobrança. Ah, você está estudando muito, há muito tempo e não está tendo nenhum resultado. E eu acho que, felizmente, eu nunca tive esse tipo de cobrança da minha família ou de ninguém próximo de mim. A cobrança era, na verdade, você está fazendo um pouco demais. Será que não dá para conciliar um pouquinho? Não dá para você participar, porque não tem como, você vai ser muito ausente, você vai abrir mão de estar em muitos momentos com a sua família, é normal, né? Não tem como, você vai estar ausente. Então a cobrança, ela vinha muito nesse sentido, né? De, peraí, eu acho que dá para conciliar as coisas e não dá, né? Nesse concurso especificamente do Ministério Público, eu fiz o mínimo para ser aprovado. Se eu tivesse errado uma questão, eu não teria sido aprovada. Então, de novo, as pessoas não entendem o nível de esforço, tá? O nível da concorrência, que sim, às vezes é uma questão que vai definir se a tua vida vai mudar ou não. Então, como eu disse, quando essa cobrança vem, a gente simplesmente tem que ignorar, né? No final das contas, você tem que fazer o que a tua cabeça está mandando. Porque no final tu não vai te arrepender de todo o tempo que tu Yasmin, investiu. confessa aqui pra gente, tua cabeça mandou você desistir. Por que Várias você vezes, desistiu? várias vezes. Olha, professor, eu acho que isso nunca foi uma opção para mim, na verdade. Eu acho que isso vai muito assim da minha personalidade. Eu acho que quando você inicia, quando eu coloquei na minha cabeça que eu ia estudar para concurso, eu também coloquei na minha cabeça que eu não ia parar até eu conseguir o meu objetivo. Eu simplesmente não coloquei isso como uma opção. Mesmo que demorasse muito tempo, e isso também é importante para a cabeça do concurseiro, é entender que concurso é planejamento a longo prazo. Se você for imediatista, dificilmente você vai conseguir lidar com a pressão. Dificilmente você vai conseguir lidar com os nãos, com as reprovações, com acertar na trave, com a frustração diária que isso gera, né? Você tem que entender que é um planejamento a longo prazo. Se você se propôs a começar essa jornada, eu sempre pensei, eu não vou parar até eu conseguir.
E até agora, eu estou tomando, né, a decisão de parar de estudar para concurso, né? Eu acho que eu já estou satisfeita com o que eu consegui, e até tomar essa decisão é difícil, porque é algo que eu venho fazendo há tanto tempo, e meio que já faz parte da minha identidade, então tomar essa decisão de parar para estudar para concursos é até estranho, assim, causa uma certa ansiedade, enquanto que alguns anos atrás era só o que eu sonhava, ficava sonhando com esse dia em que eu não ia mais precisar estudar para concurso, e agora que chegou esse momento, tá me causando uma certa ansiedade. Tu aprendeu muita coisa ao longo desses últimos 4 anos. Tá parecendo aquela retrospectiva de final de ano, né? A gente fala tudo o que aconteceu e tal, mas a gente tá falando dos últimos 4 anos. Segundo lugar da TJ Pará, terceiro do Ministério Público do Pará. E você falou da sua personalidade. O que que mudou na sua personalidade ao longo desses anos? Ou o que que não mudou? O que que você aprendeu ao longo desses últimos anos? Eu acho que essa experiência, ela, em primeiro lugar, me fez acreditar em mim mesma. Eu acho que durante toda a minha vida eu sempre tive muito problema com autoestima, com essa capacidade de acreditar em mim, autoconfiança. E quando eu tive esse primeiro resultado naquele concurso de prefeitura, que era um concurso mais simples, né? Mas eu tive um resultado muito bom. Aquilo foi como se fosse uma injeção de autoestima, né? E eu acho que pela primeira vez na vida eu olhei e percebi, cara, eu acho que eu tenho, assim, que eu sou capaz. Eu não sou melhor nem pior do que ninguém, mas se eu me esforçar verdadeiramente, der o meu melhor para tentar alcançar um objetivo, eu posso, como qualquer outra pessoa. E até hoje, assim, quando eu tenho resultado como esse, né, quando eu tenho o resultado que eu espero, ainda me causa uma certa estranheza, assim. Cara, eu consegui, eu investi todo o meu tempo e toda a minha energia em prol de um objetivo e eu consegui. Ainda causa, assim, uma sensação de isso é real, sabe? Então, acima de tudo, essa jornada, ela me fez acreditar em mim mesma, né? Acreditar que eu sou capaz de qualquer coisa. É só uma questão de você estar disposto a pagar o preço desse objetivo? Você está disposto a fazer o que precisa ser feito? Se você estiver disposto a fazer isso, então você pode. Qualquer coisa que você colocar na sua cabeça, né? Não porque você é mais inteligente ou porque você é menos inteligente. Talvez você só tenha que se esforçar mais do que outra pessoa, porque você tem seus pontos fracos, né? Mas acho que nada é impossível. Acho que eu chego a essa conclusão. Como é que era a sua rotina de estudo para o TJ Pará? E para o Ministério Público do Pará? O TJ Pará, prof, em qual ano? Olha, o tribunal, a prova foi em janeiro de 2020. E o Ministério Público já foi agora em agosto de 2022. Então, Foi foram no meio da provas. pandemia, não foi? Foi um Ah, não, pouquinho estava antes. começando. Foi um pouquinho antes da pandemia começar. Então, foram dois momentos muito diferentes, assim, na minha rotina de estudo. Quando eu comecei a estudar, eu tinha muita dificuldade para ler PDF. E aí, o meu estudo era basicamente assistindo as videoaulas e resolução de questões. Foi assim que eu comecei estudando para concurso e foi assim que eu consegui criar minimamente uma base ali das principais matérias. E eu sempre tive muita dificuldade para ler, para me concentrar. Mas depois de um tempo, eu fui percebendo que a maioria das videoaulas eu já tinha absorvido a maioria daqueles conteúdos. E aí eu fui percebendo que também tinham certas lacunas dentro do meu estudo que eu precisava preencher, né? Que eu precisava me aprofundar em certos assuntos. E aí, com o tempo, eu fui desenvolvendo essa habilidade de ler os PDFs e fazer resumos daqueles assuntos. E aí chegou um momento onde eu já comecei a fazer o meu próprio material. Fiz muitos mapas mentais. Eu acho que devo ter mais de 200 mapas mentais, assim. Tem algum aí? E tenho vários. Posso me mostrar? Tenho Quero. muitos mapas mentais, tenho muitos mesmo.
E eu acho que nesse período intermediário, eu acabei menosprezando a importância de fazer as questões. Acabei perdendo muito tempo lendo PDFs e acabei menosprezando mesmo a importância de resolução de questões, o que foi um erro. E eu acho que isso acabou gerando uma diminuição no meu desempenho, no meu percentual de acerto. E mais agora, próximo da prova do Ministério Público, já em 2022, eu entrei num ritmo muito bom. É, eu fiz Polícia Militar do Ceará no início do ano, lá em março. É, depois emendei com o TJDFT e depois direto no Ministério Público. Então, Caraca, só concurso bom. isso. É, e acho que isso também me ajudou muito, porque eu sempre tive o hábito de estudar diariamente. Mas quando você estuda com edital aberto, pelo menos para mim, sempre foi muito diferente. Parece assim que vira uma chave na tua cabeça e a pressão aumenta e tu consegue dar aquele gás a mais. Então, como esse ano eu emendei um concurso no outro, eu percebi que isso deu um pontapé a mais, sabe? E então acho que esse ano foi realmente muito crucial, porque eu já tinha conseguido me aprofundar nesses determinados assuntos com a leitura dos PDFs. Já tinha conseguido ter um material para eu revisar esses assuntos com os mapas mentais. E aí, realmente, consegui melhorar o meu desempenho quando eu priorizei a resolução de questões. Então, sempre tinha um mínimo de questões para fazer diariamente, nem que fosse 20 questões, mas eu fazia questões diariamente. E aí, eu acho que foi esse o principal ponto que me rendeu essa aprovação, uma prova que foi tão difícil, né? Consulplan, né? Consulplan Muito bom. Ô, Bonca. é surpreendente quando a prova é boa, é fácil. Não, às vezes eles fazem umas questões boas e tal, mas de um modo geral ela é difícil de É digerir. muito difícil, porque isso também é um ponto muito importante, eu acho, na nossa preparação. A gente conseguir fazer um estudo moldado para aquela banca, né? Então, você pode ter um desempenho excelente em uma determinada banca e em outra você pode ter um desempenho péssimo. Então, você tem que ter essa esperteza de estudar a banca. E algumas bancas são mais fáceis de você compreender porque elas têm um padrão, né? Elas têm uma consistência interna melhor. CESP, por exemplo, por mais que a prova esteja difícil, você consegue entender quais são os autores que aquela banca prefere, né? Qual é o padrão de questão, qual é o tipo de assunto que eles priorizam. E a dificuldade com a Consulplan foi justamente essa, assim, eles não têm uma consistência interna muito boa, então é difícil você entender, mesmo você se propondo a estudar aquela banca e resolver questões só daquela banca, quando essa banca não tem um padrão. É um desafio muito grande, né? Exato. No TJ Pará teve discursiva, no MPPA também. Foi redação nas duas. Redação geral. É, sobre um assunto, um tema geral. Como é que você fez para estudar a técnica disso? Professor, sendo totalmente sincera, na prova do tribunal, eu não estudei. Não me preparei para redação, né? Mas eu nunca tive dificuldade para escrever desde a faculdade, nunca foi muito uma dificuldade para mim. E eu acabei menosprezando, mas tive um excelente resultado, tanto no tribunal quanto no Ministério Público. Já no Ministério Público, eu fiz uma preparação mais específica, treinando as redações, quais os temas que podiam ter alguma relação com o Ministério Público. É, mas confesso que no tribunal não me preparei nada para redação. Deu certo. Qual que é a expectativa com relação ao Ministério Público do Pará? Quando que você acha que vai ser nomeado? Então, o resultado final vai ser publicado agora no final de dezembro. E eu estou conversando com alguns profissionais do Ministério Público e a perspectiva é que a gente seja convocado agora em janeiro. Mas, assim, não dá para ter nenhuma certeza, é pura especulação.
30 horas ou 40 horas? 30 horas, tanto no tribunal quanto no Ministério Público, são 30 horas. Tu passou os últimos 4 anos condicionada a trabalho e estudo. E tu quer me dizer que agora em janeiro tu vai parar de estudar? Vai Pois substituir é. pelo quê? Então, eu tenho alguns outros planos que eu acabei adiando, né? Porque eu queria realmente me dedicar para. Ai, desculpa, professor. Não, tudo bem, a gente tira na edição essa parte do som agora. O som caiu. Tá me ouvindo? Agora sim, voltou. Como eu disse, eu sempre tive o sonho, né, de atender, de clinicar. Então, como a gente só trabalha 6 horas diárias, é algo que a gente consegue conciliar. Entre várias outras coisas que eu tenho vontade, outros planos de colocar em prática. E eu acho que, dentre as opções, dentro da psicologia, pelo menos aqui no Pará, o tribunal ou o Ministério Público são excelentes opções. Então, eu acho que eu estou satisfeita com o que eu consegui até agora. Tu tá na elite. Tu tá na elite, tá lá em cima, poxa. Parabéns. Obrigada, professor. Eu Obrigada, tô de verdade. isso. E não pensa em fazer outro concurso? Eu ainda não tomei essa decisão assim 100%, como eu lhe disse. É difícil dizer assim que eu parei de estudar para concurso e realmente fechar esse capítulo da minha vida. Mas eu acho que eu estou caminhando para tomar essa decisão. Bacana. Para quem está em casa, se sentindo solitário na hora de estudar, coisa que você passou por isso, Yasmin, sei lá, bate aquela bad e a pessoa quebra e tal, o que que você pode falar para essa pessoa que está lá isolada, vendo o seu vídeo agora no YouTube? Ah, eu acho que, de verdade, como eu já disse, né, essa jornada ela é extremamente solitária. Você vai se sentir incompreendido inúmeras vezes. Mas eu acho que o mais importante é que você tenha um objetivo claro, né? Se isso realmente é importante para você, se você se propôs a alcançar esse objetivo. Eu acho que eu posso estar errada, mas eu acredito que a maioria dos concurseiros, a maioria das pessoas que tomam a decisão de estudar para concurso, elas estão vindo de uma situação muito similar, né? A pessoa está desesperada para uma mudança de vida. Pelo menos eu me senti assim. Eu estava num dos momentos mais infelizes da minha vida. Eu queria muito sair daquele lugar e eu me via sem escolha. Então, quando eu percebi que estudar para concurso poderia ser uma possibilidade para mim, eu não pensei 2 vezes e eu meti a cara e continuei. Então, acho que, acima de tudo, é isso: você ter um objetivo claro. Você realmente quer isso. E de antemão, saiba que é um percurso extremamente difícil. Se você não tiver uma motivação clara para lutar por esse objetivo, dificilmente você vai conseguir segurar a barra que é estudar para concurso, porque não é fácil. Você vai ter que abdicar de muitas coisas mesmo. Você vai abdicar de momentos com a sua família, com as pessoas que você ama, com seus amigos, e abdicar de momentos com você mesmo, né? E então, mas se esse objetivo é claro, se você tem certeza que é isso que você quer, como eu disse, só calar o barulho externo, segue a tua cabeça. E entenda que é uma questão de tempo. Tenha muita paciência, não seja imediatista. É só uma questão de tempo. Se você estiver realmente fazendo o que você tem que fazer, é só uma questão de tempo. É uma questão de você se perguntar se você está disposto a esperar o tempo que é necessário para as coisas acontecerem. É, como o professor sempre fala, a natureza não dá saltos. Eu sempre me lembrava muito dessa frase. Para tentar entender que tem certas coisas que só o tempo. Você pode ter o melhor planejamento de estudos, se matar querendo fazer, sei lá, 100 questões todos os dias,
mas tem certas coisas que só o tempo vai te trazer. Então, espere esse tempo. Se você tem clareza em relação aos seus objetivos, seja paciente. Vocês viram que quem falou isso foi uma menina que tem a cara de 16 anos de idade. Você deve perguntar como é que ela passou 4 anos estudando. Passou... Eu ganhei meu Oi? dia agora. Eu ganhei meu dia agora. Yasmin, quantos anos tu tem, mulher? Eu tenho 28, professor. Caraca, velho! Meu Deus Mas do agora céu! eu vou sair dizendo por aí que eu tenho cara de 16. 18 Gente, no vocês mínimo. estão vendo que estudar para concurso deixa a pessoa nova e dar aula para concurso deixa a pessoa velha. Ela estava me chamando de senhor antes de começar aqui a nossa conversa. Meu Deus do céu! Eu sou apenas muitos anos mais velho, deixa. É, poderia ser senhor já. Já poderia ser senhor. Yasmin, brincadeiras à parte. Tu acabou gastando mais dinheiro com passagem de avião do que com preparatória. Não foi? TJ... Quais foram os concursos que você fez? TJFT, Eu PM fiz Ceará. Ministério Público. Esse Teve ano mais foi algum? três. Ah, foi só esse ano. Esse ano foi três. Ano passado eu fiz FAB, apenas FAB. Fiz Tribunal de Justiça e o da SESMA, que foi o meu primeiro concurso. Caraca. Não, ano passado não foi seu primeiro concurso, não. Você está estudando há 4 anos, não está? É, não, é. Esse foi o meu primeiro, há 4 anos Sim, atrás. há 4 anos. Há 4 anos. Isso. Caraca. Tu tentou uma carreira de andarilha, mais ou menos, em alguns outros concursos. Você fez a prova em Goiânia, não foi? Do TJDFT? Foi em Goiânia. Vamos fazer uma comparação? O que que houve na sua preparação com o TJDFT? Por que que você não estava lá entre os 10 primeiros? Então, o que acontece? Quando eu comecei 2022, quando começou o ano, eu nunca tinha feito uma prova fora do meu estado. Ia ser a primeira vez que eu ia viajar. E isso sempre era uma dificuldade para mim, porque eu tinha medo de fazer o um investimento e de não ter o um retorno. Mas quando começou o ano, eu coloquei na cabeça que eu ia superar essa barreira, né? Até porque você fica muito limitado se você for fazer provas apenas dentro do seu estado. E tomei a decisão de fazer a Polícia Militar do Ceará, embora não fosse uma carreira que eu realmente me identificasse. Mas eu já estava chegando naquele estágio onde você está extremamente ansioso para passar, né? Você já está cansado fisicamente. Eu adquiri dores na lombar que já são crônicas, assim. Eu acho que isso vai ser uma coisa que eu vou levar para minha vida, infelizmente, a partir da experiência de concurseira. Então, um cansaço emocional, um cansaço físico e você naquela ansiedade de realmente chegar e parar com aquilo, né? E aí acabei escolhendo estudar para a Polícia Militar do Ceará, apesar de não me identificar com a carreira, porque eu achava que eu tinha mais chances de passar. E olhando para trás, eu deveria ter escolhido o TJDFT, né? Eu acabei começando a estudar para o TJDFT um pouquinho mais tarde. Eu acho que já tinha passado um mês depois que o edital tinha sido lançado. E com isso eu acabei perdendo muito, porque a Polícia Militar do Ceará era a VUNESP, então era uma banca totalmente diferente, né? E o TJDFT foi a FGV, então são bancas muito diferentes. E eu acho que isso serviu como uma lição para mim, de realmente escolher aquele concurso, não pelo que eu acho que é mais fácil de passar ou que eu tenho mais chances de passar, e sim realmente aquilo que eu me identifico, né? Então, acho que eu acabei perdendo muito nessa minha ansiedade, deixando a minha ansiedade falar mais alto. Uma boa estratégia é essa que você falou. Tem um monte de produto ali na prateleira, escolhe aquilo que você se identifica mais. Se bem que a gente tem entrevista também de alguns alunos nossos que passaram fazendo o contrário. Não, eu vou para onde eu tenho mais chance de passar depois. Primeiro eu pago minhas contas e depois eu escolho o que eu quero. Justo, justo. É possível também. É possível também. Deixa eu me aproveitar e trazer algumas perguntas que geralmente eu não faço nas outras entrevistas. Tu tinha um pé de meia para se organizar? Porque, por exemplo, TJDFT,
Tu teve que mudar a sua passagem aérea, você teve que mudar a sua hospedagem, porque de uma hora para outra botaram todo mundo de fora para Goiânia e não aqui para o DF. E esse planejamento financeiro tu tinha? Porque muita gente deixou de fazer a prova por conta disso. É pesado. Com certeza. É, então, eu acho essa pergunta muito importante, porque quando a gente fala do mundo dos concurseiros, a gente não pode colocar todo mundo no mesmo saco, né? É, cada pessoa tem uma realidade que pode ser muito diferente. A minha realidade sempre foi extremamente privilegiada. Eu venho de uma família que tem boas condições financeiras. Então, quando eu passei no meu primeiro concurso, né, na Secretaria de Saúde, o dinheiro que eu ganhava, eu basicamente investia só em curso, né, só em material, e não tinha dinheiro para viajar, para nada, mas era um investimento que eu sabia que eu precisava fazer no meu futuro, né? Então, eu morava com os meus pais, agora eu estou morando sozinha. Então, como eu disse, eu venho dessa realidade muito privilegiada, onde eu não tinha que contribuir dentro de casa. Então, mesmo que eu ganhasse pouco, a partir do momento que era só para mim, se tornava muito, né? E eu escolhi pegar esse dinheiro e investir em concurso, né? Basicamente, a minha fatura era passagem de avião e a parcela do curso de psicologia nova. E era isso. Mas é um investimento que eu escolhi fazer e com certeza não me arrependo hoje. Rolou aquela coisa que eu sempre falo nas aulas, quando você vê o seu nome ali na primeira fase ou no final, de ressignificar tudo que você viveu. Com certeza, eu acho que a gente acaba se tornando uma pessoa um pouco pesada. Pelo menos, eu acho que isso é muito pessoal, mas eu sempre tive uma resposta emocional muito negativa em relação à rotina. Eu me sentia muito cansada. Eu achava aquilo tudo muito pesado, tudo muito cansativo, apesar de nunca ter desistido, né? Dia após dia eu sabia o que eu tinha que fazer e eu segui em frente, mas aquilo foi gerando um peso muito grande internamente, né? Toda vez que eu lembrava a quantidade de coisas que eu tinha que abrir mão. Mas quando você alcança seu objetivo e você vê realmente como a sua vida muda depois que você assume um cargo público, no sentido de independência financeira, de independência emocional, de sentir realmente que você agora tem liberdade. Tudo isso você não vai lembrar, você não vai olhar para trás, você não vai sentir esse peso, você não vai sentir um gosto amargo na sua boca. Muito pelo contrário, você vai se sentir orgulhoso, você vai sentir que tudo valeu a pena. Então, com certeza, essa ressignificação acontece. E Yasmin, estamos nos encaminhando agora para os momentos finais dessa nossa entrevista. Está um pouco mais calma, um pouco mais relaxada? Sim. E aí é estranho, realmente, eu compartilho com você dessa sensação, porque muita gente, antes de iniciar aqui a nossa conversa, quando eu tenho a oportunidade, claro, de conversar um pouco, fala isso. Caramba, eu sempre imaginei esse momento de conversar com você e tal, e eu não sei o que eu vou falar agora. Eu passei anos. Eu vou falar isso, eu vou falar aquilo, eu vou falar aquilo, e agora eu não faço nem ideia. Yasmin, esse é o seu momento. O que você quer deixar de legado para as pessoas que estão te assistindo, que estão começando a estudar para concurso, que estão pensando em desistir, que já desistiram e acham que não devem voltar? Ou, enfim, para quem te apoiou também, que recado que você deixa? Ah, o recado é não duvide. Não duvide do que você está fazendo. Não duvide nem por um segundo do quanto que vale a pena. Eu atualmente estou morando sozinha, né, há 3 meses. Assumi o tão sonhado cargo público que eu tanto batalhei. E a satisfação de, não só de você ser bem remunerado, mas a sensação de que você conseguiu conquistar tudo isso a partir do seu esforço, né, de que ninguém te deu isso de mão beijada. Que você conquistou isso, não tem preço, de verdade. Eu sei, eu estive nesse lugar de me sentir sozinha, de sentir que ninguém me compreendia,
de achar que eu nunca ia conseguir, de me comparar. Eu acho que todo concurseiro se compara bastante, né? Sempre achando que todo mundo é mais inteligente do que você, todo mundo é mais capaz do que você, de duvidar da tua capacidade o tempo todo. Tudo isso faz parte. Não tem como você passar por esse caminho e chegar até o final sem esses sentimentos. Você vai questionar o que você está fazendo o tempo todo, questionar o teu método de estudo, se você está fazendo demais ou se você está fazendo de menos. Todo mundo está passando por isso, não é só você, é todo mundo, de verdade. Então, quando bater o desânimo, né, quando você pensar em desistir, lembra disso. Isso é normal. Vai quebrar a tua rotina de estudos várias vezes. No outro dia, só continua, só segue em frente. E é isso, eu queria muito agradecer o senhor também. Desculpa de chamar de senhor, é mais forte do que Tem algum eu. pelo preto aqui, tem. Não tem como a gente não falar. O Psicologia Nova é uma empresa totalmente diferenciada. Não, vocês competem basicamente com vocês mesmos. Eu imagino o quanto que deve ser difícil para você conciliar tantas demandas e muitas vezes até comprometendo a sua saúde, né? Também abrindo mão de estar com a sua família. Mas eu tenho certeza que vocês continuam porque vocês percebem que vocês mudam vidas. E isso também deve ser uma satisfação indescritível. Então, queria muito agradecer não só o senhor, mas todos que fazem parte do Psicologia Nova. Vocês foram essenciais na minha caminhada. Muito obrigado. Não, eu fico bastante honrado, de verdade, com tudo isso, Yasmin. Valeu, valeu, valeu mesmo. Precisando da gente vai estar aqui de novo. Acho que não vai precisar mais. Na verdade, eu vou precisar de você daqui a mais alguns anos, daqui a 10 anos. Yasmin, e aí, como é que tá? O que que você fez? O que que você revolucionou? O que que você mudou aí e tal? Porque, assim, eu acho que essa habilidade que você teve nos últimos anos, de ser extremamente disciplinada, de ter dito, eu continuo sem gostar de estudar, mas eu estudo sem problema nenhum. Ela vai persistir agora para a vida pública. Então, essas competências que você adquiriu, incorporadas agora na sua personalidade, vão mostrar uma Yasmin ideal para o serviço público. E eu não espero outra coisa a não ser uma Yasmin daqui a 10 anos que tenha mudado muita coisa. O Brasil precisa disso, né? O Ministério Público precisa disso, o PJ precisa disso, e acho que a própria psicologia precisa muito disso. Yasmin, muito obrigado mais uma vez. Parabéns pelos grandes resultados aí. E, enfim, ainda acho que vou ler o seu nome em vários lugares, vou ouvir falar de você ainda em vários lugares, e é o que estou esperando. Tudo de bom para você nessa nova fase de vida, que já começou, diga-se passagem, com o TJ Pará. E é isso. Quem quiser entrar em contato com você, pode mandar uma mensagem para você pelo Pelo Instagram? Instagram. Pode sim. Com Deixa eu certeza. editar aqui. Qual que é o seu Instagram? Yasmin Sasaki. Vou Yasmin ver se com Y. escrevi tudo errado. Yasmin. Ah. Escrevi certo. Vamos ver se eu acertei. Assim? Perfeito. A primeira Yes. pessoa que acerta o meu nome de primeira. Yes. Tô com a colinha aqui do lado também, né? Não vou dizer que eu acertei de primeira, mas. Mas, gente, quem quiser entrar em contato com ela, saber como é que foi a preparação, como é que tá o trabalho dela, ou sei lá, em 2023, saber como é que ela tá. Entra aqui, manda um direct. E, enfim. Muito obrigado mesmo. Eu que agradeço, professor, de verdade. Quem quiser, tiver qualquer dúvida, quiser, enfim, falar comigo, pode mandar mensagem, sem problema. Valeu, Yasmin. Galera, é isso. Mais uma entrevista aqui pelo Psicologia Nova. Muito obrigado pela presença de vocês. Como a Yasmin falou, isso que preenche o nosso coração. E, enfim. É isso que mostra do que o Psicologia Nova é feito. Tem sentido em tudo que nós fazemos. Espero que a próxima entrevista seja a de algum de vocês que está nos assistindo aqui. Precisando, é só contar conosco. Tchau, tchau.